Hein? Melhor que ir ao eBay. Até já, pessoal. Tenho aqui um Honda, um FK8, que fizemos a pedido do cliente, uma linha inox personalizada, ok? Vocês agora vão acompanhar aí desse lado, não é? A linha original e a linha performance feita por nós, ok? Vamos ver aqui. Interior, isto dá 90 e poucos milímetros, ok? Nós fizemos esta downpipe, com a mesma medida, ok? Praticamente pode ter menos um bocadito, mas como é uma saída de gases direta, de 85 para 90 são menos 5 mm, mas não é por aí porque ela é completamente desobstruída. A qualidade da downpipe está à vista, ok? Nós depois aqui, à saída do tubo, neste caso à saída do catalisador original, nós temos uma medida de 55, ok? Se querem vir aqui ver. Original 55, isto é para não dizerem, ai tal, os diâmetros das ligas estão assim, estão assado, pronto, assim, com a linha original e com a linha perfeita cá por nós, não há dúvidas, ok? Nós colocámos então uma saída depois de downpipe, aqui tinha 55, ok? Aqui temos 60, ok? Pronto, de seguida, temos aqui então a nossa downpipe, podes mostrar, Tiago, por favor. Para o pessoal ver bem. Tem então aqui uma chapinha a dizer RF Turugaras, ok? Que é a nossa marca registada, ok? De seguida passamos então para outra face do escape. Que originalmente ele tem um escape de 59 e pouco. Certo? E agora, queres vir aqui mostrar? Mostra bem, mesmo para não haver dúvidas, ok? Mostra mesmo bem. Conseguiste mostrar direitinho? É. Sim? Ok. De seguida, temos aqui outra parte do escape, onde gasta bastantes panelas. A parte final do escape original deste onde é FK8 é de rir, ok? Porque tem ali panelas que não estão ali a fazer rigorosamente nada. Vocês já vão ver, já vamos mostrar, vamos comparar o que é que nós fizemos com aquilo que está feito pela fábrica, ok? De seguida então, passamos aqui para um tubo de... Ora, novamente, 59 ponto alguma coisa, ponto 68, ok? E nós continuamos com uma linha de... Queres mostrar aqui? Ok, estou a apertar, a fazer a força máxima. Quanto é que está lá, que eu não estou a conseguir ver? 60.20. 60.20, ok? Significa que este tubo é de 60,3 mm, ok? Pronto. Então, reparar que a linha original gastava um ressonadorzinho pequenino aqui, outro ressonador maior aqui, e nós optámos apenas por usar um ressonador aqui, ok? Também com a nossa marca que estava lá. De seguida, parte final. O FK8 tem 3 panelas, ok? A do meio, esta central aqui, vocês querem ver isto aqui, opa, isto é impressionante. Vocês sabem que na minha página, não é? As pessoas têm sempre a tendência de comentar tudo e mais alguma coisa. Comentem isto então, porque foi uma marca que o fez. Este tubinho aqui, saída, isto tem 36 mm, ok? 36 mm, ok? Não está a fazer rigorosamente nada, porque a panela aqui à frente, nós ainda pensávamos que esta panela desse saída para aqui, para esta ponteira, mas não. Ok? É apenas um reservatório de alguma coisa, sabe-se lá do quê. De seguida, nós vimos de uma linha de 60 mm que chega aqui, ela é achatada, vê se consegues mostrar, ok? Ela é achatada, ok? Ou seja, pega num tubo de 60 e está achatado, ok? E depois passa para 3 tubos, ok? De onde 2 deles são de 50 mm, ok? 2 de 50 mm e um de 36. Queres mostrar aqui? A posição que se veja bem. Consegues ver? Quanto é que está lá? 50.04. Mais ou menos. Pronto. Agora, mostra aqui assim uma e mostra aqui a outra. Este escape está lindo! Feito. Pá, perfeito, estas soldas estão lindas. Pá,
Eu não queria dizer as neiras neste vídeo. Mas... Opá, eu acho que vou ser obrigado a dizer. Olhem para isto. Falem-me disto, pessoal, ok? Falem-me disto. Então... É, não é? Uma coisa que eu vos vou falar. Isto não é armar-me. Isto aqui é o sabor, ok? De muitos anos a trabalhar para conseguir chegar a esta qualidade, ok? Muitos anos a trabalhar para conseguir ter aqui profissionais formados por mim, ok? Para conseguir chegar ao fim e dar este serviço ao meu cliente, ok? Estou-me a arrepiar todo. Gostou-me muito, ok? Por isso, quando eu falo em euforia e assim, aquela coisa toda, não é armar-me, pessoal. Não é estar a dizer que sou melhor que o vizinho, não. É felicidade, ok? De conquistar alguma coisa que me custou muito a ter, ok? Custou-me muito chegar a este patamar. Custou muito ter uma equipa como eu tenho, ok, pessoal? E perdoai-me às vezes a minha forma de ser, porque, opa, é o que é. Eu sou assim e é a minha forma de me exprimir, de ficar contente, de falar, porque depois leio muitos comentários que me fazem ficar nervoso e apetece-me responder, e a forma de responder às vezes é a ponta aí que é de borla, não é? Há pessoas que se lhes serve a carapuça e depois vêm para lá comentar e falam mal, opa, quando lhes serve a carapuça para algum motivo é, não é? Por isso, pá, tirem as vossas conclusões. Tiago, mostra por favor isso ao pormenor. De uma ponta à outra, para que toda a gente veja. Está linda, meu. Está lindo, não está? Estou a ver, não é grato. Está lindo, meu. Está lindo, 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 perfeito, maravilhoso. Pronto, pessoal, agora, depois de vos ter mostrado as linhas, as diferenças em backlist, ok? Mas mostrar em backlist, assim, chegar ali e mostrar, não é? Olha, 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 está aqui, isso aqui, ganha um burro do caralho, olha, olha a merda, caralho! Meus amores, quando se quer mostrar alguma coisa, é assim, com calma, mostrar bem, às vezes que forem necessárias para que as dúvidas fiquem tiradas e as pessoas entendam bem, não é? Porque falar assim, como às vezes aparecem vídeos na net, olha, vai! Pronto. O que é que eu estava a dizer? Olha, um gajo não percebe nada disto. Ah, pois, não percebe. Não, pois o gajo estava a fazer aquela confusão toda, o gajo não percebe. É muito fácil, não é? Às vezes eu tento explicar-vos as coisas de uma forma fácil para que vocês entendam, e a seguir caem os senhores engenheiros em cima a dizer, oh, porque não sabes os nomes técnicos, não sabes o caralho. Pá. Vou explicar isto aqui num minuto. Não é, eu sei. Deixa-me explicar as coisas assim. Se o gajo explica, olha, pessoal, fazemos assim, desta forma, com os cilindros e o caralho, porque assim é mesmo, até desaber, opa, o gajo teve consciência de tudo, fizemos as coisas todas direitinhas, de toda a maneira. O pessoal vem criticar, porque não sei o quê, estás muito pedinho, não percebes um caralho, essa merda. Pronto, filho, esta merda não é preciso para nada. Amor, puta que pariu, faz um novo de inox, espetacular. Isto aqui é preciso para nada também, caga nessa merda, se partir, o que é essa merda? Pessoal, merda, ó, amor, ó, um tubinho de inox. Espetacular, altamente, aqui, esta merda que mais parece um galbuzinho que esta merda. Parece um puto de um dinossauro esta merda, oh caralho, olha. Parece um dinossauro, oh, está aqui, espetacular, viste? Rápida a puta da explicação. Hã? Melhor que ir ao eBay. Até já, pessoal. Bem, pessoal, já temos a linha montada no sítio, aquela linha do tá, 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 tá. Às vezes faz falta, assim, uns videozinhos que é para o pessoal se começar a encarar das coisas. Bem. Vou pedir então ao Zé para meter o carro a trabalhar. Vamos fazer a manobra do carro aqui para puxar um bocadinho para trás, ok? Assistam o vídeo, que é o som que o carro está a fazer, não é? Quem tiver um Honda igual. Eu aqui em Portugal é a primeira vez que estou a ver uma oficina a fazer uma linha de escape neste modelo. Estou contente por termos sido nós a fazê-lo. Espero que o cliente também goste e que se sinta o mesmo que nós sentimos quando ouvimos o carro a trabalhar pela primeira vez, porque nós já o ouvimos uma vez, ok? Dá-lhe Zé, não é?
vir lá atrás. Essa merda deve ter uma taipa aí, caralho, né? Mete aí tudo ao máximo. Este carro apenas tem uma linha de escape performance, ok? Ou seja, nós chamamos de linha de escape performance uma linha de escape que seja personalizada, ok? Ok, já vão começar aí, oh, não sei o que, não sei o que mais. É o que é, né? Dá-lhe! Chega perto do escape para as pessoas ouvirem.